Fascinados por Lobisomem, o canal que traz a você, inscrito, investigações, relatos, informações. Aqui você também fica por dentro das melhores e mais fascinantes histórias do Brasil que ocorrem em nosso território. Fascinados por Lobisomens, canal este criado por Lizer Gouveia, roteirista, escritor, poeta e aquele que sempre está por dentro dos acontecimentos reais dos lobisomens. Tranquem as portas. Fechem as janelas. Atente-se com uivos, rosnados, grunhidos, respiração ofegante, passos pesados e agito de cachorros. Pois um ou mais lobisomens podem estar na área. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Hoje eu vou apresentar para vocês um relato da cidade de Passos, no estado de Minas Gerais, ocorrido no ano de 2017, e o mesmo será narrado pelo próprio inscrito. Confiram. Vamos lá, beleza? Eu vou contar lá para você o que aconteceu comigo em 2017. Assim, muitas coisas assim que aconteceu, eu não lembro, mas alguns detalhes assim eu vou contar para você. Então, em 2017 eu fui para uma roça ali perto de Cássio, aqui em Minas Gerais, numa chácara de um amigo meu. E eu fui para lá ajudar eles, mexer com milho, quebrar milho, guardar lá no cantinho lá deles lá. E eu, como eu gosto muito de pescar lá, tinha um açude lá que todo fim de tarde eu ia pra lá pescar lá. E então, teve um dia que eu tava pescando lá, eu escutei uns barulhos igual tipo um porco. E lá não tinha porco. Aí eu fiquei meio assim, eu já tava acompanhando seu canal. Aí eu larguei lá assim e subi, fui embora. E fiquei ouvindo aquilo um tempão lá de cima da sede da fazenda lá, eu ficava escutando lá embaixo. Aí beleza, aí fiquei com aquilo na cabeça. No outro dia, desci lá, quando eu cheguei lá, me deparei com as pegadas assim, do meio do pé para trás era um pé de ser humano, certo? Mas do meio do pé para frente, pro lado dos dedos, já era meio torto, uma coisa esquisita assim, uns dedão com as unhas grandes. Aí eu vi aquilo, eu até tirei umas fotos. Só que tava no outro celular meu que deu problema e eu acabei perdendo. E aí passou, aí depois disso eu vi isso lá, fiquei uns dias sem ir lá. Aí depois passou uns 3, 4 dias, eu desci lá e vi de novo as mesmas pegadas, só que tava no local aonde eu pescava. Porque as primeiras pegadas que eu vi, tava saindo de um córrego que tinha lá, com coisa que atravessou no meio das pedras lá onde era rasinho mesmo, atravessou pro outro lado da mata. E já na outra vez que eu fui, já as pegadas já tava lá onde eu ficava sentado pescando, tipo que foi lá farejar. Aí depois disso eu fiquei com isso na cabeça, eu não comentei com nada de ninguém lá, porque eles não acreditavam, ficavam zombando. Eu falei, vou guardar pra mim, né? Vou deixar aqui eles mesmo ver isso, com os próprios olhos deles. Aí nisso eu passou uns dias e eu sempre tinha que ir lá na porteira. Tinha uma porteira grandona que dava acesso à estrada, e tinha uma mais petitinha onde passava os carros para guardar lá na fazenda. E nessa petitinha, essa porteira pequena, dava área de celular.
E eu sempre ligava aqui em casa para saber do meu pai, da minha mãe, como é que estava. E eu conversando com ele, já era de noite, e a luz acesa, e eu sentado lá assim, perto da porteira, conversando com meu pai. E quando eu falei para ele que eu tava perto da porteira, aí ele foi e me falou. Falou, ó, não fica aí perto da porteira não, que fica de noite em porteira não presta não. Você vê coisa que não deve. Ele acabou de falar, eu me olho lá no açude, que tinha o açude que eu pescava lá embaixo, que era mais maior, e tinha um pititim do lado da fazenda que o rapaz fez para criar peixe lá, né? Criar umas tilapas para ele lá. Que eu me olho lá, dois olhos amarelos, amarelinho mesmo. E quando eu conversava, eles ficavam em pé e me olhavam. E quando eu ficava calado, assim, para ouvir meu pai falar no telefone, ele abaixava, ficava agachado. Eu conversava e ficava em pé de novo. E foi vindo devagarzinho. Só que, como eu tava no claro, ele não chegou até no rumo da luz, ele ficou no escuro, atrás da mangueira. Que lá é cheio de pé de mangueira, pé de abacate, pé de jabuticaba. E ele ficava de lá me observando. Aí eu vi aquilo, já pensei logo no, assim, das pessoas falar, e eu peguei, logo falei pro meu pai, ó, pai, eu vou pra dentro porque aqui tá um pouco frio, aqui tem muita água, então é baixada, faz muito frio. Mas não era, porque eu tava olhando aquilo e eu fiquei quase sem voz na hora de ver aquilo vindo pro meu lado, só que eu não chegava tão perto. Aí eu peguei e entrei pra dentro. E fiquei com isso na cabeça e fui e falei pro homem. Falei, ó. Aí fui abrir o jogo com ele. Falei, ó, tá acontecendo uns trem estranhos aqui na fazenda. Eu não sei se você acredita em lobisomem ou não, eu acredito. Aí ele foi e começou a rir. Falou, ah, isso não existe. Não, rapaz. Isso aí é lenda antiga do povo. Aí eu não discuti com ele, não. Falei, ah, então tudo bem. É lenda antiga, deixa quieta. Né? Deve que eu tô vendo algum outro animal demais aí. Mas eu sabia que era. Aí na mesma noite que eu falei pra ele falou isso tudo e foi deitar no quarto dele, eu fui pro meu. O meu era perto da janela onde ficava as galinhas dele. E nisso tinha uma galinha dele que morreu. Aí ele deixou em cima do telhado, assim, do galinheiro, pra hora que amanhecesse ele jogasse ela fora. E nisso, a hora que deu 5 horas da manhã, eu acordei com ele brabo lá de fora, perto do galinheiro lá. Com um porretinho na mão lá, achando que ia pegar o bicho. Aí eu saí lá de fora, eu assustei com aquela lereia dele, aquela bagunceira dele lá de fora, xingando, os cachorros latindo. Falei, ah, até penei, na hora eu nem lembrei disso não. Falei, ah, deve ser um ladrão que tá aí. Aí eu peguei, saí lá de fora também e veio me contar. Falei, rapaz do céu, tinha um bicho aqui muito grande. Você não viu o rosto dele, você só via pelo nas costas. E ele desceu correndo aqui pro lado do córrego lá, ó, pro lado desse córrego lá que tinha lá embaixo. Tinha uma cerca lá, mais ou menos uns 2 metros de altura, que separava lá a divisa. Ele falou, pelo que ele falou lá, ele aprovou. Ele desceu do jeito que o bicho desceu correndo pro lado da cerca, ele nem passou o pé em nada, não. Ele só deu um pulo e caiu do outro lado lá e desceu correndo. Os cachorros correndo atrás, mas não alcançou, não. Sumiu lá pro meio do bambuzal, pro meio do mato lá. Aí ele falou isso, eu falei, ó, tá vendo? Você duvida das coisas, rapaz, você não pode duvidar não. Isso aí é lobisomem, eu tenho certeza. Pelo o que eu escuto no, nos canal, eu escuto no canal, isso aí é o bicho mesmo, é alguém aqui de perto aqui, porque lá de 1 em 1 quilômetro, bem dizer, que você acha uma outra casinha. É, bem dizer, isolada assim uma da outra, muito longe. Aí ele pegou e nisso eu já não dormi mais também. Falei, ah, já é 5 horas, eu vou ficar acordado aqui, porque como é que você dorme depois do que eu vi à noite e o que ele viu agora? E fiquei lá deitado na cama e pensando nisso. Falei, gente, quem será? Deus podia me mostrar assim, essa pessoa dar uma pista, me ver quem que é. Aí beleza, amanheceu o dia, né? Tomou café. Aí eu peguei, ajudei lá de tarde. Eu já pensei, falei, eu vou descer lá na lagoa, eu vou lá no açude e vou dar uma olhada lá, vou pescar um pouquinho, vou dar uma olhada lá. Antes das 6 horas eu volto.
Esperar das 6 horas não. Eu peguei e disse ir pra lá. Aí começou a pegar umas trairinhas lá, eu entirtido. Deu 6 horas, eu já escutei que no mato já ia amassando. Tipo assim, que tava rolando no mato, assim, ó. E ficou aquilo um tempão lá, assim, e eu já comecei, a perna ficou bamba, eu não tinha como eu sair pra andar. Não tinha como nem eu subir, nem chamar ninguém, porque tudo lá pra cima. Eu falei, gente, como é que eu faço? Esse bicho tá aqui, ó, do outro lado da lagoa. Aí ficou lá um tempão lá, assim, tipo, dando uns gritos de dor, assim, sabe? Quando a pessoa quebra um braço, dói, assim, a pessoa fica com esse grito mais atrapalhado. Ficou aquilo. E eu juntei os trem, falei, eu vou subir pra cima. Mas não tinha jeito, eu perdi até as forças. Porque, vixe, eu vou te falar pra você, eu não tava esperando, tava quietinho, do nada já fez, foi fazer nisso. Aí quietou, aí ficou quietinho, eu falei, ah, agora ficou quietinho, capaz que foi pro outro lado, ele não me viu aqui não. Que eu me subo o barranco, chego lá em cima, dou 7 passos pra frente, eu senti um arrepio gelado assim no corpo inteiro, assim, ó. Aquele arrepio mais feio mesmo. Que eu pego e olho pra trás, o bicho de costa pra mim, já tava transformando. O rosto dele, dava pra você ver que era uma pessoa ainda, porque não tava totalmente o bicho, totalmente o bicho. Ele tava transformando ali. E como ele me viu primeiro, ele virou as costas pra mim não olhar no rosto dele. Porque de perfil assim de lá, dava pra você ver que mais ou menos que era uma pessoa. Aí nisso ele ficou quietinho lá assim, e eu larguei os trem no chão mesmo. Lá tinha uns milho seco lá, que até ia colher ele. Eu saí quebrando isso no peito, eu saí lá em cima lá, coisa que eu gastava meia hora pra subir. Eu subi bem dizer em 10 minutos correndo, cheguei lá em cima até sem ar. E eu fui, aí sim eu fiquei preocupado, eu falei, gente do céu, é o bicho mesmo, não tem como. E fiquei naquilo, não dormi de noite, tranquei no quarto e qualquer barulhinho eu já ficava em alerta ali. Tinha hora que as galinhas começavam a fazer uns barulhão lá e o cara falava assim, vão lá ver? Eu falava, não, vai lá. Porque como é que eu ia debater de frente com um bicho desse? Mesmo você estando com uma faca, eu não tenho coragem não, só se eu tiver armado mesmo. Porque esse negócio aí é ligeiro demais, ó. Do jeito que ele corre lá, o cara falou que correu e pulou a cerca. Bicho, até se ameaçar e acertar esse bicho aí, o bicho pega a gente. E fiquei com aquilo. No outro dia amanheceu, aí lá para as 9 horas, 10 horas da manhã, eu peguei e desci lá no açude. Falei, eu vou descer lá no açude, vamos ver o que tem lá. Cheguei lá, só que mata amassada assim, ó, um espaço grandão amassado. E não achei pista, não achei nada, porque até então era grama, né? Só tava o lugar da grama ali onde ele rolou, do mato ali onde ele rolou, andou ali. E atravessava sempre o corvo pra lá, no mesmo lugar. E sempre onde eu ficava pescando, ele ia lá cheirar lá. Aí eu olhei lá, falei, ah, não, vou ficar aqui não, vou subir pra cima. E eu me chego lá em cima, um rapaz da fazenda de baixo. E lá, o açude, não, lá de cima não dá pra você ver quem tá pescando lá. Só se você chegar lá mesmo no barranco e olhar. Eu chego lá em cima, o cara da chácara lá embaixo me vai e fala assim, uai, ontem de tarde você tava pescando traíra lá no açude? Aí já pensei comigo, mas como ele sabe? Se ele não desceu lá, daqui de cima não dá pra ver o barranco lá, porque a água, o açude é um barrancão, você tem que descer, tem a escadinha lá que fizeram lá no chão lá pra descer. Só se você chegar no barranco ou se você for lá perto pra você ver. Aonde eu tava, de lado nenhum dá pra você ver, porque é fechado de mato em volta. Só tem o trio e o barranco pra você pescar. E ele foi e me falou isso. Na hora eu já pensei, falei, era ele. Não tem como, porque ele, como é que ele adivinhou que eu tava lá, até a roupa que eu tava, ele falou, ué, o horário, é quase o mesmo horário que eu vi o bicho. Eu vi ele, era 6 horas, 6h30. E ele falou que 5h15 eu tava pescando lá, e eu tava lá, eu disse pra lá, era 4h30. 4h30, 3 horas, não lembro certinho. Como que ele adivinhou que eu tava lá? Era ele mesmo.
E eu conversava com você assim, ó. Ele conversava comigo. Ele não tirava o oi do meu oi assim mesmo, assim. Ele ficava aquela conversa mansa, tranquila. E eu reparei que quando vai chegando na quaresma, eu não sei muito bem isso assim. Eu escuto meu pai, o povo mais antigo, falar. A pessoa que vira esse bicho não alimenta direito. Então ele tava amarelado, a pele amarela, sabe? Tava muito magrinho, amarelado. O oi dele assim, um oi amarelado com laranja, uma cor esquisita. E ele conversava com você mansinho assim, ó. Aí eu peguei e desanimei, cara. Eu peguei e quando o colega meu foi lá de carro, lá passear, lá ver o pai dele, quando ele veio embora, eu já juntei meus trem e falei, ó, tô indo embora. Não dá pra ficar aqui, não. Porque já tava perto da quaresma. Eu falei, eu não vou passar a quaresma aqui. Já tá perto da quaresma, tá desse jeito. Eu não vou ficar aqui. Isso não. Isso, Deus me livre. Cara, é feio demais. Olha que ele nem tava transformado totalmente. Eu vi só as costas dele assim, a parte do de meio de lado assim, ó. Vixe, é feio demais, cara. Um cheiro insuportável. É a mesma coisa que você pôr um cachorro dentro d'água e deixar ele molhado o dia inteiro. É um cheiro de, assim, podre. É um trem mais esquisito. Se você ver o jeito que suspira, não vira. Assim, eu passar por essa experiência aí, eu vou te falar pra você, é uma coisa que eu guardo pra mim até hoje. Não vira ficar perto de onde tem esse bicho. Vixe, eu vazei fora mesmo, eu não voltei lá mais. Eu até falei pra você, fiquei de ir lá tentar gravar lá o local, mas eu falei, ah não, eu não vou arriscar porque eu mando outro, eu não tenho experiência em saber como é que funciona esse tipo de coisa. Eu vou lá filmar isso, eu acabo me dando mal lá assim. Porque se eu chamar o colega meu pra ir lá, ele vai, mas ele não vai ficar lá comigo filmando, porque eu não acredito. E agora também eles venderam a fazenda lá pra outra pessoa. Eles não iam deixar eu entrar lá também. Mas uma hora que eu for, assim, passar pro lado de lá, que eu passar lá perto, eu vou filmar o local lá pra você ver. Aí eu vou estar mandando aí, beleza? Isso aí foi uma experiência que eu passei assim, entendeu? Aí fica um abraço aí pra você aí, vocês ficam com Deus, hein? A todos aí que acompanham o canal Fascinados pelo Lobisomem aí. Um abraço. Em tempos sagrados, profanos e sombrios, o medo se torna real e nos marca por toda a vida. Fascinados por Lobisomens, edição de Quaresma. Fascinados por Lobisomens. Se inscreva e deixe seu like.